E aí, nerds, beleza? Aqui quem fala é o Jean e hoje estamos de volta com mais um vídeo da temporada 2018 do Releitura Nerd. E hoje com mais um vídeo da série Como Montar o Seu PC Gamer, realizando o desejo de vários inscritos do canal. Mentira, foram uns dois ou três. Que é falar sobre notebook gamer. Então hoje trazemos pra vocês como comprar o seu notebook gamer, né? Então a gente vai tentar resolver alguns mistérios aí que afligem a cabeça das pessoas que querem comprar um notebook gamer, né? Primeiro, a marca influencia? Segundo, qual é o tipo de placa de vídeo que eu tenho que usar? Quanto de memória eu tenho que ter? Enfim, várias coisas, né, que passam pela cabeça de um possível comprador do notebook gamer e que o cara não sabe pra quem perguntar, onde é que ele pesquisa, como é que ele faz isso. Então você tá afim de comprar um notebook gamer? Já sabe, né? Continua aqui com a gente, porque só aqui você tira todas as suas dúvidas. Bora lá! Bem, antes da gente começar a falar sobre os notebook gamers, eu queria pedir uma coisa pra vocês, que é, por favor, se inscrevam nesse canal, dê essa força pra gente, curtam o vídeo, comentem, compartilhem e também me sigam no Twitter. Pra quem não sabe, meu Twitter é Jean_RNerd, né, de Releitura Nerd. Então assim, eu gostaria muito de ter outros seguidores também no Twitter. Por quê? Porque o Facebook de vez em quando não avisa, não fala pro cara que tem vídeo novo. Então assim, eu queria que vocês me seguissem no Twitter pra gente ter outros meios de comunicar sobre os vídeos, pra vocês verem o que é que eu tô jogando, que fica aparecendo lá no Twitter. Enfim, a gente ter outros meios de comunicação pro canal poder se expandir e pra gente conversar também, né? Pra eu comentar uma coisa, vocês poderem comentar o que eu falei, enfim. Então assim, pra convencer vocês a me seguirem no Twitter, eu vou sortear um jogo. Um jogo pra Steam, que é o Batman Arkham Knight, que é um jogo do caralho, é um jogo muito bom, tá? Eu vou sortear lá, eu vou colocar lá um giveaway, né? Que é um presente, um sorteio no Twitter. Como é que eu vou fazer? Quando o canal chegar a 9.800 inscritos, eu vou colocar o código do jogo, beleza? Esse código provavelmente vai ter uma letra, um número desse código que vai estar um asterisco, que você vai ter que adivinhar qual é, né, pra nenhum ninja chegar lá e pegar. Então assim, me segue lá no Twitter e já sabe, né, que quando aparecer o código você já vai lá ninjamente, coloca no seu Steam e o jogo é seu, beleza? Eu vou tentar distribuir outros jogos que eu vou pegando, porque na verdade o canal ganha alguns jogos, né, algumas produtoras já enviam jogos pro Releitura Nerd. Então assim, quando a gente for recebendo alguns jogos, eu vou começar a botar os códigos lá pra vocês pegarem. Então me sigam lá no Twitter, beleza? Vamos lá no Notebook Gamer. Com relação à marca, né? A principal dúvida com relação à marca é: existe uma marca que seja melhor do que a outra? E eu digo que não. O notebook, ele tem uma mesma arquitetura de um PC, só que reduzido. Então assim, não interessa pra gente qual a marca da carcaça de fora. O que vale é a marca do que tá dentro. Então, por exemplo, quando você for comprar um notebook, o que você tem que se preocupar? Qual é o processador, quanto de memória RAM ele tem, qual é a placa de vídeo, enfim, são essas coisas que interessam pra gente. Então não interessa qual é a marca que ele vai ter. Ah, tipo, o cara vem me perguntar assim: Jean, você acha que vale a pena comprar um notebook da, sei lá, da CCE, da Acer, da Samsung? A resposta, vale, dependendo das peças que tem dentro. Outra coisa interessante para se falar sobre notebook gamer é que o que caracteriza um PC gamer de um PC comum? O que caracteriza é justamente a possibilidade que você vai ter de rodar jogos, né, nesse notebook ou mesmo PC, tanto faz. E assim, o que é que garante que um jogo rode num PC ou num notebook? É uma única peça, né, claro, que é um conjunto, mas a peça mais importante é a placa de vídeo, tá? Então assim, quando você for comprar o seu notebook gamer, fuja que nem o diabo foge da cruz, placas de vídeo, onboard ou integrada. Então assim, você foi olhar lá qual é a placa de vídeo que vem nesse notebook gamer e tem, sei lá, Intel HD Graphics 620, 630, 510, enfim. HD Graphics é uma placa de vídeo integrada da Intel. Essa placa de vídeo integrada não é boa para rodar jogos. Ela roda programas, roda internet, roda filme, enfim. Mas jogo que é pesado, precisa de um processamento gráfico adicional, não é boa. Tá, beleza. Eu sei que não pode ter uma placa de vídeo integrada, mas qual placa de vídeo você recomenda? Hoje em dia, nos notebooks gamers de entrada, né, que são mais comuns no Brasil,
existem praticamente três placas de vídeo: a GeForce 940MX, a GeForce GTX 1050 e a GeForce GTX 1050 Ti. Existe agora alguns notebooks que estão vindo com a GeForce 150MX, se eu não me engano, que são placas de entrada, tá? Então assim, a 940 é bem de entrada mesmo, tá? Ela roda os jogos, mas ela vai rodar numa qualidade mais baixa, né? O jogo vai rodar a 30 FPS, em 720p, mas roda. Eu, como uma pessoa que gosta de jogar, eu indicaria pra você que pensa em comprar um notebook gamer, pelo menos a GTX 1050. Se for possível, pega a 1050 Ti, que é melhor ainda. Por fim, tem o processador que seu notebook vai usar, tá? Então assim, pra você rodar um jogo no notebook, você precisa de um processador considerável. Então eu recomendo que tenha pelo menos um Core i5 ou um Core i7. Se for pelo lado da AMD, um Ryzen 5 ou um Ryzen 7. Para você rodar o jogo tranquilo. Por quê? Num PC comum, talvez um Core i3, um Pentium, já fosse mais do que suficiente. Mas no notebook, como os processadores tendem a ser mais fracos, porque eles economizam energia, é interessante você já partir de um processador um pouco mais forte, né? Um Core i5, um Core i7. Ou um Ryzen 5, um Ryzen 7, não é bom você ir no Core i3, no Ryzen 3, no Pentium. E por último, mas não menos importante, se preocupe também com a memória RAM, que tem que ter pelo menos 8 GB, e o HD, que tem pelo menos 1 TB. Beleza? Então bora ver os notebooks que estão disponíveis no mercado. Bem pessoal, então assim, vamos começar vendo os notebooks gamers mais comuns. A primeira coisa que eu queria falar pra vocês é que de vez em quando vocês podem se deparar com uma situação tipo essa, que são notebooks, né, que tem um preço muito semelhante ao notebook gamer, mas ele não é gamer. Por quê? Porque para um notebook ser considerado gamer, ele tem que ter uma placa de vídeo dedicada, né, que vai fazer você rodar seus jogos de forma satisfatória. Por exemplo, esse aqui, o notebook da Samsung, é um Core i5 7200U, 8 GB de RAM, 1 TB, a tela de 15,6 polegadas, Windows 10, enfim. Tu pensa, pô, deve ser um bom notebook para jogar. Mas quando você for olhar aqui, né, apesar do nome ser linha Expert e tal, o que que você tem que olhar? Aqui embaixo, qual é a placa de vídeo que ele usa, que geralmente vai ter o nome GPU ou placa de vídeo. Aqui tem placa de vídeo, ó. A placa de vídeo é integrada. Então assim, se a placa de vídeo estiver aqui como integrada, não compre esse notebook, porque, né, ou o computador em si, porque não vale a pena, não é um notebook feito para jogar. Tipo assim, dá para você até jogar um joguinho mais leve ou outro, mas se você tentar rodar um jogo um pouco mais pesado, você já vai ter uma grande dificuldade, né? Essa placa de vídeo aqui, ó, Intel HD Graphics 620, é justamente a placa que vem integrada com esse processador. Então fuja desse tipo de modelo. Só pra falar pra vocês que ele tá custando R$2.339, né? Então, Core i5 7200U, 8 GB, é até um bom notebook, mas por esse preço, olha só esse. Por uma diferença muito pequena no preço, né, de R$2.339, você poderia, por exemplo, ver esse notebook aqui, o Acer Aspire, ou Aspire, sei lá como é que você queira chamar, 5A515, 51G58VH, Intel Core i5, mas agora tem a diferença que ele tem uma placa de vídeo de 2 GB. Esse aqui é um notebook gamer de entrada, tá? Mas se você for reparar, a diferença de preço é muito pequena. Então olha só, R$2.469 contra R$2.339. Ou seja, pouco mais de 100 reais você teria uma placa de vídeo já, né, para começar a jogar seus jogos. Então assim, esse notebook gamer aqui é o que eu acho, tá? Na minha opinião, que tem a placa de vídeo assim mais básica para você ter no notebook gamer. Se você for gastar seu dinheiro e tal, tiver pouco, é a mais básica possível que eu recomendo, que é a GeForce 940MX de 2 GB GDDR5, tá? Então assim, esse notebook aqui, ele vem, quer ver? Vamos lá olhar as configurações dele especificamente, né? O processador é um Core i5 7200U, né, de 3.1 GHz, que você pode olhar aqui e comparar, que é o mesmo processador do outro. Tem 8 GB de memória, né? Dois pentes de 4 GB DDR4. Ele tem um HD de 1 TB. A tela dele tem 15,6 polegadas, né? É HD só, não é Full HD, tá? Mas para essa placa de vídeo aqui é o que dá, né? A placa de vídeo é a GeForce 940MX e pesa 2,2 kg. A bateria fala que aguenta até 7 horas de uso, mas você sabe como é que é isso, né? Bateria, 7 horas de uso e tal. Não é jogando, provavelmente. Mas assim, é um bom notebook de entrada. Por R$2.469, eu acho que é um bom preço, tá?
e você já vai conseguir rodar a maioria dos jogos modernos, é claro, numa configuração mais baixa. Mas, pô, o cara que tá afim de um notebook gamer, né? Esse aqui poderia ser o primeiro passo. Uma outra opção para quem gostaria de um notebook estilo aquele ali, da Acer, tem esse da Lenovo, né? O IdeaPad 320. Só que em vez de vir com Core i5, ele já vem com Core i7, que é o Core i7 7500U. Também tem 8 GB de RAM e também vem com a GeForce 940MX, né? De 2 GB. Então, assim, é um bom notebook, mas vamos lá para as configurações específicas dele, né? Por exemplo, a tela dele, bora ver se é Full HD ou se é só HD. Aqui, ó, por exemplo, então vamos lá para as informações do produto, ó. A tela dele é Full HD, anti-reflexo. A mesma placa de vídeo, beleza, USB Jet Pulse C. Então, assim, é um notebook melhor, tá? E é um bom notebook de entrada também, um bom notebook gamer de entrada, né? É claro, esse aqui é um notebook, seria um notebook comum, né? Assim, ele não tem um visual gamer, não tem um visual invocado. Mas ele vai conseguir rodar os jogos, que, assim, pelo menos os mais básicos ele vai, né? Por fim, ainda falando sobre essa mesma placa de vídeo, se você quiser, você poderia, por exemplo, comprar esse notebook aqui, o notebook Acer F5 573G, né? Também vem com Core i7, só que dessa vez tem 16 GB de RAM, o HD é de 1 TB e a mesma placa de vídeo, né? Aqui fala que a placa de vídeo, no anúncio, tá, tem 2 GB, mas nas configurações do notebook fala que essa placa vem com 4 GB de DDR5. Então, assim, se você precisa de mais memória RAM, né, que é a memória da placa de vídeo, esse aqui já seria uma opção mais interessante. Eu, pessoalmente, não indicaria esse notebook por um motivo muito, muito simples, que é o preço dele, né? R$3.499. Se você fosse investir R$3.499, aí eu já te sugeriria que você comprasse... Será que sugeriria? Existe essa palavra? Eu ia sugerir que você comprasse um notebook gamer com a GTX 1050. Que, assim, a GTX 1050 que vem no notebook é basicamente a mesma placa de vídeo que já vem nos computadores de mesa, né? Só que, é claro, como ela vai ficar num lugar mais apertado, com a ventilação pior, ela é um pouquinho mais fraca. Mas é muito pouco mesmo, tá? Olha só, então vamos lá para os notebooks, mais ou menos de 3.500, né, com a GTX 1050. Então vamos lá para o primeiro, olha só, notebook Acer VX5 591G. Também tem um Core i5, 8 GB de RAM, só que vem com a GTX 1050 com 4 GB de RAM, né, o HD de 1 TB, a tela de LED de 15,6 polegadas, e essa tela dele já é Full HD. Core i5 de 7ª geração, com a GTX 1050, você vai conseguir rodar qualquer jogo. Então, assim, é um notebook muito potente, né? Se você quer usar ele para jogar, bem interessante. Aqui no Submarino, a gente encontra esse notebook, esse modelo, por R$ 3.467. Ou seja, é melhor do que aquele outro e tá mais barato. É interessante falar que, geralmente, quando a gente vai comprar um PC gamer, a gente procura lojas especializadas, né? Mas como o notebook gamer já vem montado, já é do fabricante, você não precisa se preocupar muito com isso. Desde que seja o mesmo modelo, você pode comprar em qualquer loja. Como essas lojas maiores têm um estoque maior e tal, tem mais capacidade de barganha, geralmente eles vão ficar mais baratos aqui, né? Geralmente, não é sempre. Mas então é interessante você comprar, por exemplo, aqui no Submarino. Ele é vendido e entregue pelo Submarino, né? E custa R$3.467,49 à vista. Se você quisesse parcelar, você poderia parcelar em até 10 vezes de 364. Um excelente notebook, você vai conseguir rodar qualquer jogo e tá com preço, né, razoável. Então esse notebook aqui que tem no Submarino por R$3.467 tem a mesma configuração de, por exemplo, esse aqui das Casas Bahia. Só que esse aqui é da Samsung, aí você pode escolher. Quer a Acer ou quer a Samsung? Pra mim, as duas marcas são muito boas. Isso aí, o que vai depender é do visual do notebook que você quer. Eu acho que ambos os notebooks são bonitos, tanto da Acer quanto da Samsung. O da Samsung tem LED e tal, mas, assim, é a mesma configuração. O que muda mais é o preço. O da Samsung tá R$3.998 e o da Acer tá R$3.467. Então eu sugeriria, de novo, essa palavra,
que você comprasse, né, o da Acer. Se você quiser com Core i7, o modelo da Samsung também tem, que é a mesma configuração, só que ele vem com Core i7-7700HQ, também com 8 GB de RAM, 1 TB de HD, e assim, mesma placa de vídeo, ó, a GTX 1050, também com 4 GB de RAM, né, para vídeo. Só que esse aqui tá custando R$4.139,10. Aí é com você, né? O que é que você prefere? Core i7, um pouco mais caro? Core i5? Ambos os computadores vão rodar os jogos muito bem. Uma outra opção também seria esse modelo aqui que eu vi na Walmart, que é o notebook gamer Acer AN5-1551596D, que ele é um Core i5, mas ele tem 12 GB de RAM, tá? 1 TB de HD. E dessa vez ele vem com uma placa de vídeo melhor, que é a GTX 1050 Ti, que é uma placa de vídeo mais forte, tá? Esse modelo aqui, que é um que eu recomendaria, custa R$3.800, né? O frete é grátis. Mas como a placa de vídeo dele é melhor, ele vai conseguir rodar os jogos de forma mais interessante, né? A tela tem a resolução Full HD. Só que essa placa de vídeo aqui vai rodar os jogos de forma mais legal. Eu também olhei nas lojas de informática mesmo. Por exemplo, aqui na Kabum, o mais barato de todos é esse notebook gamer da Acer, que a gente já inclusive viu. Só que aqui ele está R$3.489 à vista. Eu, pessoalmente, preferiria comprar na outra loja, né? Porque se você for parcelar na Kabum, os juros deles são mais altos. Então eu acho que vale mais a pena você comprar, né, se for comprar esse notebook, comprar no Submarino mesmo, ó. Porque no Submarino, se você parcelar ele em 10 vezes no crédito, vai ficar R$10.364,99. Na Kabum vai ficar R$10.410, ou seja, o juro bem mais alto. Mas assim, continua sendo um excelente notebook, né? Se você tiver o dinheiro para pagar à vista, a Kabum também é uma boa opção. Até pela a diferença da entrega, né? Geralmente eles entregam mais rápido. Eu olhei também aqui na Pichau, o mesmo modelo, só que na Pichau tá mais barato hoje. Então aqui, vamos lá, ó. O notebook gamer, esse Aspire GTX 1050 também, né? Com i5, 8 GB de RAM e 1 TB de HD. Tá saindo hoje por R$3.289, né? Hoje é dia 31 de janeiro, né? Então assim, se você quiser um notebook gamer e for pagar à vista, hoje eu indicaria esse aqui da Pichau, R$3.289. Um bom notebook gamer e, de novo, né, com a placa de vídeo melhor, a GTX 1050. É claro, se você tiver um pouquinho mais de dinheiro, pega aquele que tem a GTX 1050 Ti. Só para mostrar aqui para vocês, eu separei um vídeo aqui de um canal que é muito bom, tá? Esse canal Yazin Erkan, que eu não sei de onde esse cara é, mas ele colocou os testes com as placas de vídeo, a GeForce 940MX e também com a 1050. Então procura esse canal aqui, né, se você quiser, estiver assistindo em algum lugar que você não tem acesso à descrição. Se não, olha aí na descrição como é que os jogos rodam nessa placa de vídeo. Então olha só, o GTA V tá rodando aqui no médio, né, em 768p. Tá bem jogável, olha lá o FPS, em 72 FPS, bem jogável, rodando tudo de boa aí o GTA V. Ele botou outros jogos, por exemplo, The Witcher 3. É, o The Witcher 3 já deu aquela pesada, né? Ele tá rodando aí na nossa 940MX em 720p no low, tá? Ele tá ficando, pegando aí 30 FPS. Eu sei que não é a condição ideal, mas se você quer jogar o The Witcher 3 que é um notebook gamer, né, mais barato, você vê que você ainda vai conseguir jogar ele, apesar de ser um jogo bem pesado, mas, né, desse jeito aí. Aqui a gente vê o Batman Arkham Knight em 720p também no low. Esse é um jogo bem pesado, tá? Inclusive, quem quiser ter a chance de pegar esse jogo de graça, me segue lá no Twitter, né? Não se esqueça, eu vou sortear esse jogo aí pra vocês, o Batman Arkham Knight. Então assim, bem legal, né, de jogar. Eu achei interessante pra caramba pro notebook. Isso aqui é o Fallout 4, também no low, né, mas em 720p. Como é um jogo mais lento, eu acho que você não vai ter dificuldade de jogar um jogo desse aqui. Aqui a gente tem o Star Wars Battlefront. Também tá rodando. Eu acho que para um jogo competitivo, que nem é o Star Wars, esse FPS não seria o interessante, né? Talvez se baixasse
mais um pouco as configurações, ficasse mais legal de jogar. O Dirt Rally tá rodando no médio também, 768p. Vocês estão vendo aqui que tá batendo mais de 60 fps. Bem interessante, né, de se jogar. E é um jogo bem bonito também, eu acho, pessoalmente. Aqui o Rise of the Tomb Raider, né, em 720p no low também. Lembrando que esses são jogos que já são jogos tipo de PlayStation 4, né, velho. Então, no notebook gamer de entrada tá rodando esses jogos aqui, que inclusive roda em 30 fps no PlayStation 4 também. É uma coisa assim, uma situação bem interessante, né. Deixa eu botar o próximo, que é o The Division, né, o Tom Clancy's The Division. Tá rodando no low também, 720p, mas eu acho bem interessante conseguir rodar um jogo desse no notebook gamer de entrada. Esse aqui é um jogaço, cara. Quantum Break. Eu joguei esse jogo aqui e achei do caralho. Então, assim, bem interessante também. Recomendo pra vocês. Próximo, Doom, né? O Doom não tá rodando do jeito que eu gostaria, né? 34 FPS. Eu acho que dá pra jogar, mas esse jogo deveria rodar em 60 FPS. O FIFA dá pra rodar no Ultra, ó. Tá rodando em 40 FPS no Ultra. Então quem quer rodar o seu Fifinha aí, dá pra jogar de boa, né? Talvez seria interessante travar ele em 30 FPS. Aqui é o BF1, né? O Battlefield 1. Também tá rodando no low, mas tá rodando. Bem interessante. É claro que aqui você vai ver a imagem meio distorcida. Tô pegando um vídeo no YouTube, mas é bem interessante. Aqui é o Watch Dogs, o próximo. Esse aí tá rodando, tá feio pra caralho. Tá parecendo um jogo de Play 2, meu. Se você tiver muito afim de jogar, né, pode ser que seja interessante, mas tá feio pra caramba. Resident Evil 7, né, em 768p no médio, né, nas configurações médias, bem interessante também, tá rodando bem. Como é um jogo mais lento, acho que você não vai ter problemas. E por último, For Honor, ou For Honor. Isso aqui o cara testou lá no 940MX, né? Mas a gente tem os testes da 1050 também. Então bora ver os testes da GTX 1050. Não se esqueçam, né, de se inscrever no canal dele, muito bom o canal do cara, testou vários jogos. Então aqui a 1050 no teste, crescer a tela aqui. Ó, o GTA V na 1050 já tá rodando no alto. 1080p no alto já tá rodando, inclusive, tá rodando melhor do que no PlayStation 4, no Xbox, né? Olha o FPS aqui em cima, ó, 52 FPS, tá quase em 60 FPS. Rodando muito bem, tá? O The Witcher 3 rodando no alto, né, em 30 FPS. Só que no alto, é claro, ele desligou o Hellworks, né? Vocês podem ver aí, Hellworks desligado. Bem interessante. De novo, né? Com a configuração mais alta do que nos consoles, no PlayStation 4 e no Xbox One. O próximo jogo que ele testou, o Assassin's Creed Syndicate. Que também rodou no alto. 40 FPS. De novo, né? Um jogo que tá rodando melhor do que nos consoles. Bem legal de se jogar e assim, ficou maneiro pra caramba, né, pra rodar no notebook. O próximo jogo que ele testou foi o Batman Arkham Knight, que lembrando, pode ser seu, me segue lá no Twitter que eu vou sortear ele. Vou colocar o código lá pra o primeiro ninja conseguir pegar, né. Rodando muito bem, né, no alto e em 1080p, cara, esse notebook aqui já dá pra você jogar de boas. Então assim, por R$3.500 você já compraria um bom notebook gamer. O Fallout 4 rodando em 1080p no Ultra já, né? 35 FPS, tá rodando bem pra caramba. Então assim, bem interessante. O próximo jogo que ele testou foi o Star Wars Battlefront, que também rodou já no Ultra, né? A diferença do jogo, dos gráficos. Eu acho que você poderia, né, jogar nessa configuração, nesse jogo numa configuração um pouco mais baixa, que ia favorecer seu gameplay, né, para ficar em 60, já que é um jogo competitivo. Aqui a gente tem o Dirt Rally rodando em 4K com as configurações no alto em 40 FPS. Então assim, olha a diferença da placa de vídeo.
Impressionante, né? O Rise of the Tomb Raider tá dando no alto também, 1080p, em 37 FPS, 38. Assim, se fosse eu, travaria em 30 FPS e jogaria de boa, né? Rodando bem bonito também, claro, de novo, mais bonito que nos videogames, né? Aqui o The Division, que ele testou, rodando no alto, né, em 30 FPS. Eu acho também que seria um jogo interessante para se jogar a 60 FPS, mas enfim, né? O Quantum Break rodando em 1080p, no médio, tá quase a 60 FPS também. Ele parece que tá usando um upscale aí, né? Deixou o jogo com upscale. Mas mesmo assim ficou legal. O Doom, que na outra placa rodou em 30 FPS, aqui tá rodando em 50. Só que no Ultra, né? De novo, se você for rodar o jogo no seu notebook gamer com a GTX 1050, coloca no alto, né? Deixa ele rodar a 60, muito melhor. O Forza Horizon, né, rodando em 1080p no alto, tá rodando em quase 50 FPS, sim, bem interessante também. Ele deu uma filmada horrível, né, nesse jogo. Battlefield 1 rodando no Ultra em 1080p, esse jogo aqui eu recomendaria que você colocasse, por exemplo, no médio e rodasse a 60 FPS, né, claro. Watch Dogs 2, que no outro tava horrível, né? A configuração tava horrível. Agora tá rodando no alto, 30 FPS. Tá parecendo já o jogo mesmo, né? Watch Dogs 2. Bem interessante. Esse jogo é bem pesado, inclusive, né? Principalmente pro processador. E assim, roda muito bem nessa configuração. Resident Evil 7, aqui ele vai tirar de letra, né? Rodando no alto, com FXAA, mas o temporal anti-aliasing ligado, e mesmo assim tá quase 60 FPS. Não tem muito o que falar, né? Enfim, só peço para vocês que também visitem o canal desse cara aqui, Yassin Erkan, que testou todos esses jogos para vocês, né? E eu tô aqui, lógico, né, dando uma observada no vídeo dele. Muito bom! E lembrando para vocês o seguinte, me sigam lá no Twitter, que eu vou sortear o Batman. Quero seguidores, porra! Não esquece! Bem, galera, e aí? Curtiu? Gostou desse vídeo? Já sabe, né? Se inscreva no canal. Muitas vezes a gente tem, assim, vídeos com muita visualização e quase não tem inscrito, cara. Então, assim, se inscreva no canal aí, dá essa força pra gente. Não se esqueça também de me seguir lá no Twitter, que eu quero uns seguidores e tal, eu tô querendo me sentir. Então, vai lá no Twitter, me segue lá também. Lembrando que eu vou colocar lá o código do Batman, tá? Do Arkham Knight, assim que o canal chegar a 9.800 inscritos. Quando chegar em 10 mil inscritos, aí eu coloco outro jogo, beleza? E assim, com o tempo, quando o canal começar a ganhar outros jogos, que de vez em quando a gente ganha jogos, DLCs e tal, e for um jogo assim que me interessa menos e tal, eu vou começar a distribuir pra vocês por lá. De boa? Então me segue lá no Twitter. Com relação a esse vídeo, você já sabe, né? Tem que curtir, comentar, compartilhar, colocar suas dúvidas aí nos comentários. Mas assim, principalmente compartilhar, né? Porque o canal precisa de divulgação. E eu não sei mais como eu faço para divulgar esse canal. Então assim, gostou do vídeo? Vai lá naquele grupinho do WhatsApp. Olha que massa, esse cara indicando aqui, mostrando como é que compra um notebook gamer. Uma pessoa que quer comprar e você sabe, fala, olha só, tu já viu esse vídeo aqui? O cara tá dando altas dicas. Sacou? É isso que a gente precisa, que divulguem um canal, que ajudem a gente, né? Nosso canal tá quase chegando aos 10 mil inscritos, que é um sonho, né, meu e da Gleice, né, a Gleice, pra quem não sabe, é essa mulher que aparece na abertura aí do canal. Então assim, por favor, ajude a gente, e é isso, né, eu fico muito feliz que você assistiu esse vídeo até aqui. Porra, foi do caralho você ter assistido até aqui, que bom que você gostou, né, ou se não gostou, mete o pau também, não tem essa não, aqui é democrático, meu irmão. Então é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo do Releitura Nerd. Grande abraço e tchau!